Drum School Brasil, Nelsinho Gomes e Vanelli dos Santos. A dica de hoje: como obter uma afinação bacana com uma caixa simples, barata, uma caixa de entrada da RMV, uma pele RMV, é claro, muito boa, as melhores do mercado. A gente está usando hoje um Drum Dial, né? Aqui na parte de cima estamos tudo com 60 e a parte de baixo 80. A gente tem o Tensor Watch, nós temos também o por nota, você pode colar nota por nota, todas iguais, aí você vê a relação intervalo que você acha melhor, e já era, porque se você não seguir algum padrão, você não vai conseguir. Então nós estamos passando para vocês hoje um padrão de norte para vocês sempre terem um som legal de caixa, indiferente do valor. Eu vou tocar para vocês e depois a gente conversa. Eu quero a opinião de vocês aí, compartilhe que afinação que vocês usam, gostaram da nossa afinação, gostaram da nossa ideia, entre em contato com a gente, Drum School Brasil, compartilhe e fique sócio do canal. Um abraço.